Confira agora a programação de eventos da cidade do Legislativo Paulistano na agenda da Câmara. Mais tarde, às 7 da noite, haverá sessão solene para a entrega de salva de prata à Escola Municipal de Ensino Fundamental Coronel Mário Rangel. É no Salão Nobre. No mesmo horário, tem a solenidade a gosto delas, encontro em homenagem às mulheres que fazem a diferença no segmento em que atuam. Será no Plenário 1º de maio. Também às 7 da noite haverá um encontro em homenagem a condutoras e condutores de transporte escolar. É na sala Oscar Pedroso Horta, aqui na Câmara. Para participar e acompanhar em tempo real os eventos da Câmara, basta ler o QR Code que está na tela. Rede Câmara São Paulo, sua conexão com a política da cidade.